E aí galera, beleza? Aqui é Rafael Mauri, professor de Língua e Cultura Japonesa do Pensando Japão. E hoje a gente vai trabalhar com tradução do mangá do Kimetsu no Yaiba. Só lembrando vocês que a gente vai pegar um pedacinho do primeiro episódio, tá? Do primeiro mangá. E aí, dependendo se vocês curtirem muito, se acharem legal, a gente pode fazer mais. É só pra dar o gostinho. E antes de começar, vejam, vou deixar aqui em cima. A gente tá com aquela nossa playlist do Pensando Japão de Norte a Sul, que é falando sobre o nosso mochilão de 33 dias no Japão. E a gente fala sobre cultura, língua, mostra vários vídeos, então não deixe de ver, beleza? Bora começar! Beleza, então, começa aqui. Nande konna koto ni natanda? Por que que chegou a esse ponto? Por que que aconteceu algo assim? É mais ou menos essa ideia. Nande, né? Por que? Konna koto, algo assim, ni natanda, se tornou assim, né? Seria a tradução literal. Aí, Mizuko, shinu na yo, né? Shinu, morrer, shinu na, não morra. É imperativo negativo, não morra. Shinuna, não morra. Zetai tasukete yaru karana. Porque eu vou te salvar, né? Eu vou te salvar de qualquer jeito. Zetai, de qualquer jeito. Tasukeru, né? Salvar. Shinasenai. Aí já mudou um pouquinho, tá vendo? Shinu é morrer. Shinaseru é deixar morrer. Tá na negativa, o nai, então eu não vou deixar você morrer. Shinasenai. Oni-chan ga zetai tasukete yaru karana. Oni-chan, ele tá falando dele, que ele é o irmão mais velho, então ele mesmo tá falando, o irmão aqui, eu, né, vou te salvar, sem dúvida, de qualquer jeito. E aí aparece aqui, realmente, o primeiro episódio. Né? Essa é uma introduçãozinha. Aí começa aqui, ó. Tanjiro, né, estão chamando ele. É o nome do personagem principal. Deixa eu dar um zoom aqui, né. Kao ga makuro janai no. Tá falando, mas o seu rosto, né, tá todo preto, hein? Se janai no, tipo, mas não é que tá preto o seu rosto, né? Makuro, totalmente preto. Mashiro, totalmente branco. Ma-aka, totalmente vermelho, né? Esse ma, essa ideia de completamente. Seu rosto tá todo preto, hein? Kochini oide, vem cá. Kochini oide, né? Vem cá. Yuki ga futte abunai kara. Ikanakute mo ii nda yo. Como é perigoso, porque tá nevando, né? Ikanakute mo ii nda yo. Tudo bem que você não vá. Tudo bem você não ir. Aí ele fala: Shogatsu ni nattara minna ni haraippai tabesasete yaritai shi sukoshi demo sumi o utte kuru yo. Quando for o ano novo, né? As festas de ano novo. Minna ni haraippai tabesasete yaritai. Eu quero fazer com que todo mundo, eu quero deixar que todo mundo coma bem. Hara é barriga, né? E pai bastante. Tabesaseru, de novo, forma causativa. Eu quero fazer com que todo mundo coma bastante. Encha a barriga. Sukoshi demo sumyo utte kuru. Eu quero vender pelo menos um pouquinho de carvão. É que eles vendem carvão pra cidade. Aí amanhã, arigato. Aí os irmãos, né? Onei-chan, kyou mo machi ni iku no? Irmãozão, você vai pra cidade hoje também? Tashima iku, eu também vou. Ele é o outro aqui, né? Aí a mãe começa. Dame yo, Tanjiro mitai ni hayaku arukenai desho. Olha, não pode. Você não consegue andar rápido como o Tanjiro, né? Hayaku, rápido, na forma adverbial. Arukeru, aruku é andar. Arukeru é conseguir andar. E Tanjiro mitai ni é como ele, né? Então, ó, você não consegue andar rápido como o Tanjiro. A filha brava. Ô, Kátia! Dame, não pode. Kyō wa niguruma o hite ikanai kara. Como hoje ele não vai ir puxando a carroça. Esse niguruma é tipo carroça, mas é uma carrocinha de você levar as coisas. Esse de nimotsu, bagagem, e kuruma é de carruagem, né? A gente fala carro hoje, mas era mais a ideia de carruagem. Então niguruma é uma carrocinha. Então como hoje ele não vai ir puxando a carrocinha, no setemorate yasundari dekinai no yo. Você não pode ir descansando ali atrás. No setemoral é porque a pessoa iria receber o ato do Tanjiro deixar ela noru, ela embarcar. É uma estrutura que no português não tem, né? Então, no setemoral, deixar com que ele coloque você ali atrás na carrocinha. Takeo, aí o Tanjiro tá falando pro Takeo. Takeo, dekiru hanin de kamawanai kara sukoshi ki o kitoite kure. Kamawanai kara, tipo, eu não ligo, tá tudo bem, né? Kamawanai kara. Dekiru hanin de, dentro do seu alcance, dekiru hanin de, sukoshi kyo kitoite kure. Corte, deixe cortado aí pra mim algumas árvores, né? No caso, lenha, né? Kirimasu, cortar. Kite okimasu, deixar cortado, aí fica kitoite. E kure é porque é pra mim, ele tá falando, deixa cortado aí pra mim algumas madeiras. Dentro do seu alcance, do que você conseguir, dekiru hanin de. Aí a irmã chorando, né? Tsuitei kitai, eu quero que me leve, né? Ah, sorya
Yarukedosa. Aí o irmão, né? Aí, se for assim, se for isso, tudo bem. Isso eu faço, né? Cortar a lenha. Ishoni yaru to omoteta no ni na. Mas eu pensei que a gente fosse fazer isso junto, né? Você vê que os irmãos gostam bastante dele, né? Hayo kaite kite ne. Volte logo, volte logo. Kyotsukete ne. Tome cuidado, né? Se cuide. Aí no meio do caminho, ele encontra aqui Nezuko. Oni-chan. Ah, Nezuko. Rokuta o nekatsukete tanda. Então, nekashitsukeru é colocar para dormir. Então, eu estava colocando o Rokuta para dormir. Osawagi suru kara. É porque ele é osawagi. Osawagi é uma criança meio barulhenta, assim, meio birrenta, né? Como ele faz muitas essas coisas, eu estava colocando ele para dormir. Otousan ga shinjatte sabishii no yo ne. Tá falando, nossa, ele tá triste, né? Solitário, porque o nosso pai acabou morrendo, né? Minna onisan ni kutsuite mawaru yo ni natta. Tá falando, né? Todo mundo, no caso todos os irmãos, né? Começaram a ficar grudado em você, em volta de você. Começaram a ficar grudados em volta de você, né? Esse kutsuku é grudado e mawaru é ficar em volta, né? Então todo mundo começou a ficar sempre grudadinho em volta de você. Terashai, né? Vai bem, vai e volte, né? Terashai. Aí ele começa. Esses aqui são os pensamentos dele. Seikatsu wa raku janai kedo shiawase da yo. Shiawase da na. A vida, ela não é fácil, mas é feliz. Demo jinsei ni wa soramoyo ga aru kara na. Mas na vida existe o soramoyo. Soramoyo é sora de céu, moyo é padrão. Os padrões, né? Então, tipo, os padrões do céu. Tá iluminado, tá com nuvem, tá ensolarado. Então, é uma expressão pra falar assim, mas a vida é que nem o céu, tá sempre mudando. Tem dias bons, dias ruins. Aí ele fala, orote ugoiteiku. Então, ele muda e se movimenta. Zutto haretsuzukeru koto wa naishi. Não há algo como sempre continuar ensolarado. Zutto yuki ga furetsuzukeru koto mo nai. E também não há a situação de sempre estar nevando. Soshite shawase ga koareru toki ni wa. E quando a felicidade ela é quebrada, itsumo chino nioi ga suru. Sempre tem um cheiro de sangue. Como vocês devem conhecer, o personagem de Tanjiro ele tem um olfato aguçado, né? Então sempre tem algumas... ele fala muito sobre o cheiro das coisas. Ele chegou na cidade. Ma, Tanjiro-chan. Ah, Tanjiro. Konna hi ni yama o orite kita no kai. Yoku hataraku yo ne. Kaze fuku yo. Então, konna hi ni yama o orite kita no kai. Você desceu das montanhas num dia como esse, né? Tá já perto do fim do ano, tá muita neve. Kaze fuku yo. Você vai pegar o resfriado. Aí outra mulher. Oi, sumiyo te kure. Ei, vem aqui, vem vender. Vem me vender, carvão. É lá em cima. Kono aida wa shouji o harikaete kurete arigato. Obrigado por você ter trocado os papéis recentemente. Esse shouji, aqueles papéis daquelas portas japonesas, que são quadriculadas, aí tem uma porta que tem umas folhas de arroz. Então ele está agradecendo por ter trocado aquelas folhas. Kochimo sumio chodai, por favor, aqui também. Né, me traga carvão. Ah, Tanjiro. Ah, ele falou, chodo yokata, bem na hora. Chodo, exatamente, yokata, que bom. Tá bem na hora, você chegou bem na hora. Ele tá gritando aqui. Sarao wata hanin ni sarete tanda, ore. Então, sarao wata hanin. Hanin é um criminoso. O criminoso que quebrou o prato. Ni sarete, saretenda yo. Eu falei errado anteriormente. Então, esse suru, não sei o que, ni suru é fazer com que algo seja de tal forma. Sareru é a passiva. Então, estão me fazendo de criminoso que quebrou o prato. Ou seja, estão me acusando de ser o culpado de ter quebrado o prato. Tasukete kureyo, me salve. Aí, kaide kure, cheire pra mim. Esse kure aqui é pra mim, né? Cheire pra mim. Ou seja, mais uma vez mostrando que o Tanjiro tem um olfato bom, né? Ele cheira aqui o prato quebrado. Aí ele fala, neko no nioi ga suru. Aí tem cheiro de gato. Ara, neko nano? Ah, gato? Aí o cara que tá sendo contado, ora, tá vendo? Ore janai te itte tandaro, eu não disse que não era eu? Aí já outra pessoa já gritou aqui, ó. Tanjiro, chotto nimotsu, hakobu no tetsudate kurenei ka? Você não pode vir me ajudar com o carregar das malas, né? Das bagagens? Então todo mundo
tá pedindo ajuda para ele, você vê que ele é bem solícito, né? E ajuda todo mundo. E agora ele tá tentando voltar para casa. Osoku natimatta. É a mesma coisa que falar osoku natte shimaimashita, né? Mesma coisa. Nossa, ficou tarde, né? Acabou ficando tarde. Ele tá saindo. Aí o cara da cabana fala: Kora, Tanjiro! Hey, Tanjiro! Omae, Yamani kaeru tsumori ka? Você pretende voltar para as montanhas agora? Abunei, cara, yamero. Como é perigoso, desista. Ore wa hana ga kiku kara heiki da yo. Hana ga kiku é literalmente, meu nariz funciona, tá? Tradução literal. Mas tipo assim, eu tenho um olfato bom. Olha, como meu olfato é bom, tá tranquilo. Aí ele falou: Uchi ni tomete yaru. Então, se hospede na minha casa. Koi, venha. Tudo no imperativo. Ele tá realmente preocupado com o Tanjiro, então ele tá usando o linguajar mais de mandar mesmo. Tá mais que ele é adulto. Modore, volte. Tudo na imperativa. Aí ele demo. Hikara, koi. Ó, já chega disso. Hikara, tá tudo bem. Já chega disso. Koi, venha. Onigaderu zo, né? Aparecem uns demônios. O deru, a ideia de sair, mas a ideia de aparecer também, tá? Por exemplo, terebini deru, aparecer na TV. Deru, né? Então, onigaderu zo, ó, aparecem uns demônios aí. Uns oni, uns ogros, demônios. A gente pode fazer um vídeo sobre essas traduções. É difícil traduzir a questão do demônio, porque demônio é um conceito mais cristão. E oni não é exatamente o que o cristianismo se fala sobre demônio, mas vamos traduzir como demônio, tá bom? Mukashi kara hitokui oni wa higa kureru to urotsuki dasu. Então, desde antigamente, os onis como é que chama? Antropofágicos. Os onis que comem pessoas, quando o dia escurece, né, quando o sol se põe, eles ficam começam a perambular por aí, né? Urotsuki dasu, começar a perambular. Dakara yoru aruki mawaru mon ja ne. Por isso não é para você ficar aí andando, dando umas voltas à noite. Kutara nero. Ku é uma maneira mais masculina e mais informal de falar taberu, tá? Então kutara nero. Come e vai dormir. Hasta hayao kishite kaeria i. Esse kaeria é kaereba. Kaereba i. Aí ele tá falando. Amanhã você acorde cedo e aí seria bom que você fosse já. Aí tá falando assim: Oni wa ie no naka ni haite konai no ka? Os demônios, eles não vão entrar dentro das casas? Ya, haite kuru. Sim, eles entram. Ja, minna oni ni kuaretimau. Ou seja, kuarete shimau. Ah, então todo mundo vai ser comido pelos onis, né? O ku entra na passiva, né? Ser comido. Onigari-sama ga oni o kite kurerun da yo. Onigari, os caçadores de Oni, né? Onigari-sama. Oni-o, esse Kira é de cortar os demônios, mas aí tá no sentido de matar, né? E Kureru é porque é pra gente, os caçadores de demônios, eles matam os Onis pra gente, no Kashikara, desde antigamente. Aí ele dormindo pensando aqui, né? Saburo-ji-san, kazoku o nakushite, tori kurashi da kara, sabishin daro na. Então tá falando que o Saburo, que é esse cara, esse Saburo, o tio, esse Jisan, tipo, desse tio, né? Esse tiozinho aí, o Saburo, a família dele morreu e como ele tá vivendo sozinho, ele deve estar muito triste, né? Kondo ototo tachi o tsurete kuru kara. Da próxima vez eu vou trazer os meus irmãozinhos, né? Pra fazer o tiozinho ficar feliz, né? Kowagara nakutemo oni nanka inai yo. Daijoubu. Ele meio que tá falando assim, não precisa, né? Você ficar com medo. Coisas como demônios não existem. Daijoubu, tá tudo bem. Demo soueba. Mas falando nisso. Aí tá indo pro próximo episódio. Não, é soueba. Continua aqui, mas falando nisso, né? Uchi no bacha mo shinu mae ni onaji koto itteta na. A minha avó, antes de morrer, falou a mesma coisa. Aí ficou de manhã, ele tá voltando. Shawase ga. Aí ele tá. Os pensamentos de novo, né? Shawase ga koareru toki ni wa itsumo. Chi no nioi ga suru. Não é nem o pensamento dele, né? É só o locutor. Repetindo aquela frase: a felicidade, quando se quebra, sempre tem cheiro de sangue. E aí ele chega e vê. Então, estão com sangue. Doshita? Doshitanda? O que houve? O que aconteceu? Nanigata? O que aconteceu? Ele olha pra dentro, tá todo mundo sanguentado. Kachan, Hanako. Mãe, Hanako. Takeo. Shigeru. Nezuko, Rokuta, tá o nome de todos, né? Ele começa a carregar aqui Nezuko. Nezuko. Nezuko dake. Mada karada
体にぬくもりがある。 apenas a Nezuko ainda estava com o corpo com calor, ainda tinha calor, né? ぬくもりがある。isha ni misereba tasukaru kamoshirenai. Esse misero de mostrar, né? Mas esse misero é para mostrar para o médico, assim, de ser consultada, né? Então, se eu levar para o médico consultar, provavelmente, ou talvez, ela será salva. Nande konna koto ni natanda? Por que aconteceu algo assim? É o que ele falou no início do episódio. Kumaka, será que foi um urso? Tomin dekinakatta, kumaga detta no ka. Apareceu um urso que não conseguiu hibernar? Então, vamos ficar até aqui. Então é isso aí, gente. Espero que vocês tenham gostado. Tentei fazer rapidinho assim, só para dar um gostinho. Comentem aí se vocês querem ver a continuação, se vocês querem outras coisas de Kimetsu. Fiz uma tradução mais rápida, pra vocês terem noção da história, mas a gente pode fazer mais devagar, analisando cada coisa. Escreve aí o que vocês preferem. Se quer uma coisa mais explicação gramatical de cada termo, ou você quer a tradução mesmo para ver a história. Não se esqueçam das aulas de japonês, se vocês quiserem ter aula comigo, né? Começando no Japão. E para finalizar, de novo, vou falar de novo, não se esqueçam do Pensando no Japão de norte a sul. Tá muito legal. Até mais.